esses niggas do game. Fake shit, shit, enquanto nós estamos sempre a rap. Desligando esse ignorante, aprende mais shit. Tás a ser ridículo, não tás a ser fútil. Dá uns toques do futuro e vai ser útil. Vários nós não vão a toa burguice. Esses niggas são burguices. Fazem as coisas, não assumem. Só lamento muitos bombem. Esse cara da devolve no teu nigga, vida disso nunca disse. Último week, mano, disse. É mana, cheese e só dois games. Home facts, como é que? Mas arcaste com as consequências, já. Há quem isso não aguenta, já. Só falam atrás das teclas, já. Vai levar, mas nunca leva, já. Mas somos contra a violência, já. Só batemos mesmo a beça, já. Deixa a música na festa, já. Hoje o bicho vai pegar, nada contra os homens. Mas a vida é a sexualidade, de falta de amor próprio. Tu não gostas, mas o corpo de casa fica roubo. Porque o bolso roubo, ouço o mesmo vídeo. O povo que tá falando de moço. Antes era puto, mas agora tá nervoso. Esse teu hate, não tem nada nosso. Para de um bagunço, você sabe de vinda e a moco moco. Quero uma dinheiro, quero um bom bongo. Para, mas não esquece o troco. Esses niggas do game todos querem ser NX. Que não só estão a fazer papéis tristes. Só a merda no visto, visto como reis. Eu não tenho coragem, niggas, mas nem eles admitem. Pessoalmente eles deliram, mas nas câmeras são os distos. Eu conheço os bastidores dessa shit. Por acabas que existia já antes da minha clique. Isso é a primeira liga, vocês nunca tiveram aqui. And one more, that's fucking hell, I can't go on. That fucking stupid thing.